Vamos ver se conseguimos descobrir a área deste paralelogramo. Encorajo-vos a pararem o vídeo e a tentarem resolver isto sozinhos. Apenas temos de nos lembrar que a área de um paralelogramo será a base. Deixem-me fazer isto com cores diferentes. Será a base do paralelogramo. Quero fazer isto numa cor diferente, então deixem-me escrever. A base do paralelogramo vezes a altura do paralelogramo. E para não confundir com o A. De área, vamos escrever H para a altura, do inglês height, que quer dizer altura. A área é igual à base vezes a altura. Então, o que poderíamos considerar como base do paralelogramo? Bom, poderíamos imaginar como sendo um destes lados. Poderíamos ir daqui e então poderia dizer, poderia considerar isto como a base. Então, qual é o comprimento desta base? Bom, estamos a ir na direção vertical. Vamos de y igual a 5 para y igual a menos 7. Então, tem um comprimento de 12. Temos 5 unidades acima do eixo dos x e 7 abaixo do eixo dos x, que somam 12. Ou poderíamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, isto é a nossa base. E poderíamos dizer que a base é igual a 12. E agora, o que poderíamos ver como a nossa altura? Bom, poderíamos olhar para esta dimensão aqui como a nossa altura. E o que será isso? Bom, podemos ver claramente que a altura é igual a 4. E pode ser pouco intuitivo, uma vez que normalmente, quando falamos em altura, estamos habituados a pensar quão alto é alguma coisa na vertical. Mas poderíamos imaginar, rodando isto, que a base está deitada no plano e depois a altura, é a altura no sentido tradicional da palavra. Mas poderíamos dizer que h é igual a 4. E agora é relativamente direto. A nossa área, a nossa área vai ser igual a 12, o comprimento da nossa base vezes a altura, vezes 4, vezes 4, que dá 48. 48, 48 unidades quaisquer. Ao quadrado, 48 unidades quadradas.